Esse é seu grande momento. A grande jogada da sua vida. Só quem acredita, chega lá. Ponha em prática os seus conhecimentos. Aposte em você, faça PUC Campinas. 60 anos transformando sonhos em realidade. Agora é sua vez. Inscrições de 20 de setembro a 24 de outubro. Aposte em você, faça PUC Campinas. PUC Campinas, educação e vida solidária.